5 maneiras simples de aumentar sua autoestima hoje. Ao aumentar a autoestima é fantástica, mas pode ser uma coisa extremamente delicada. Quando sua autoestima é alta, você se sente mais resistente e menos vulnerável à ansiedade. Você tá autoestima é muito mais difícil você pegar com a ansiedade. Você controla ela literalmente. Infelizmente, pode ser um desafio melhorar a nossa autoestima. Especialmente se você já teve revés no passado. Por exemplo, você tá lá embaixo, tá em cima, tá embaixo, em cima. Você pode ter visto, você tá, eu tô sentindo isso. Você tá, como é que diz? Está com autoestima, que está perceptivamente autoestima. Aí o seu amigo diz uma coisa não muito bem de você, você pode ir mal. Aqui estão 5 maneiras simples de ajudar a melhorar sua autoestima e lidar com os golpes inesperados da vida. Use afirmações positivas. Até tem no Luiz Rei. Use afirmações positivas. O número 1. A ideia por trás das afirmações positivas é que você preenche sua mente com pensamentos positivos. Até começar a acreditar nisso. Aqui, ó, você pode comprar aqui a alquimia pessoal. Você pode colocar os pensamentos positivos na sua mente até você começar a acreditar nesses pensamentos. É uma maneira popular de criar autoestima, porque é simples e qualquer um pode fazer. Você pode comprar um livro mas seguir a risca que diz o cara. Infelizmente, se não for feito da maneira correta, pode levar a uma menor autoestima. Considere mudar a afirmação. Veja só, você é uma fase qualquer, de repente pode se tornar uma afirmação positiva. Olha só, vou ter sucesso. Mas quando você ter sucesso, melhor eu colocar uma data assim. Agora é janeiro, vou ter sucesso em aumentar a minha renda até dezembro. Vou ganhar 10 mil por mês. Para algo mais gerenciável, como continuar a ter sucesso. Aqui tá bom, mas ainda não tá um passo, não tá ditando aqui numa data. Eu vou ter sucesso. Eu continuarei a ter sucesso. Sim, mas eu continuarei a ter sucesso, mas até quando? Você pode escrever aí. Aumentar minha renda até janeiro, até dezembro, do final do ano, 2020.
2020 foram iniciando. No final do ano você 10 mil reais, ou se é muito, ou de 5 mil, se for pouco, e você vai pouco a mim, vou a 20 mil. Mas coloca, sempre colocar uma data. Que esse livro que é tá, esse aqui. Vídeo Alquimia Pessoal. 2. Identifique no que você é bom. Identifique no que você é bom. Sua autoestima aumentará quando você demonstra habilidade e realizações reais em áreas importantes da sua vida. Por exemplo, você quer ser bom. Eu sou fosse bom em vendedor, um melhor coach em alta performance de ministrar pessoas. E você é o maior coach em ministrar pessoas. Isso vai provocar as características de alguém que faz isso e vai tentar fazer isso. Tentar quem é? O Tony Robbins. E poder sem limite. Poder sem limite desperte o seu gigante interior. Você descobrir quais são as suas habilidades e talentos principais e encontrar oportunidades que satisfazem essas habilidades. Não é simplesmente encontrar habilidades e provar, mostrar que faz. 3. Aprenda a aceitar os elogios. Quando nos sentimos mal por nós mesmos, pode ser difícil para qualquer outro lugar nos arrastar para fora. Quando nos sentimos mal com nós mesmos, pode ser difícil qualquer outro lugar, qualquer que segredo que impede que indique um vídeo para ir ali é ruim. Você está se sentindo mal durante esses períodos. Tememos a ser mais resistentes a elogios. Em vez de ignorar elogios como mentira, tente definir o objetivo e tolerar elogios ao recebê-los. Isso é importante, mesmo que seja desconfortável, porque valerá a pena a longo prazo. 4. Pare de se criticar. É mais provável que nos chutemos quando caímos. Quando temos baixa autoestima, tendemos a causar ainda mais danos a sermos autênticos, eu estou sentindo baixo, mas se eu vou querer fazer uma coisa que eu sei fazer, se eu me sinto mal, eu vou me sentir mal, Quando você começa a dizer a si mesmo, tudo que está fazendo de errado, criticar porque você pense duas vezes sobre o que está dizendo. Pense se você é bom, você provavelmente fez isso em algum lugar. D.
dedicar alguns minutos para reconhecer a autocrítica, você terá a capacidade de começar a se fortalecer. Quinto, lembre-se do seu valor real. Lembrar-se do seu verdadeiro valor e é a melhor maneira de reviver a baixa autoestima e quando sua confiança sofrer um golpe. É você não conseguir uma promoção do trabalho. Anote tudo que faz você um funcionário valioso, como ser confiável. Escreva um pequeno parágrafo ou dois sobre porque a cada qualidade é essencial e porque outros apreciarão. Escreva um parágrafo ou dois de forma que pessoas apreciarão em você. Construir sua autoestima não será uma tarefa fácil e exige muito trabalho, mas o retorno obtido será inestimável se você fizer isso, se você fizer isso corretamente. Você aqui, ó. Isso aqui, ó. 16 leis do sucesso. 16 leis do sucesso. Napoleon Hill, que foi interpretado. Aliás, é uma lei. Atualizado por Jacob Peter. Bom, você viu aí as 16 leis do sucesso do Jacob Peter, mas que as 5 dicas para você melhorar a autoestima razoavelmente.